A manhã de quarta-feira foi de pânico e correria em Nova York. Uma explosão e o desabamento de um prédio residencial no bairro do East Harlem, norte de Manhattan, matou pelo menos 2 pessoas e deixou 17 feridas. Segundo testemunhas, o barulho foi tão forte que parecia que o bairro estava sendo atingido por um terremoto. Centenas de policiais e bombeiros foram mobilizados para realizar as buscas e controlar o incêndio. A empresa de energia Con Edison teria recebido uma ligação alertando sobre um possível vazamento de gás, mas até agora as autoridades não confirmaram se essa teria sido a causa da explosão.